Nossa, ele é louco! Lançou um louva-a-Deus! Essa tartaruga, hein? Alguns vão dizer que é sorte, filhão. Vamos lá, rapaziada. Esse aqui é o aquecimento dos crias no novo pack semanal. Primeira vez jogando esse pack aqui. Vamos ver como é que tá, hein? Vamos ver como é que tá, hein? Azulão é bom. Patinha é mesmo, né? Cavalo Maria é bom. Exalontra. Tem que fazer assim. Vamos de ninjas azedos. Eita, ninjas azedos é bom, pô. Importante, bebê. No final das contas, o importante é o quê? Acordar de manhã. Abrir a janela do quarto. Bom dia, sol! Bom dia, vida! Mais um azulão. Mais um azulão é bom. Posso comprar esse bebê aqui, ó. Desalmel rola. Mais um azulão é bom, pô. Vou usar o cavalo marinho também. Mel, não necessariamente vou jogar mel, né? Mas... vou deixar aí. Mel no azulão é bom. Olha a postura, rapaziada. Eu sou... sei lá, sou nada, velho. Patifes fictícios. Nice. Por que você mandou uma piscadinha melhores, ô Pablo Pinguço? É bem coisa de pinguço mesmo isso. Pô, rapaziada, tem ganso no pé que vocês reclamando, pô. Vamos juntar aqui. Ovelha. Ovelha é meme, né, velho? Ovelha é memizada, né, mano? Quer dizer, é ok, eu acho. Tem cavalo e ovelha, pô. Ovelha é bom no começo, né? Cavalo não. Deixa, deixa o melzinho frisado ainda. Essa hora tá zoada, mas vai melhorar, eu acho. Ah, essa música é triste não, mano. Eu tô com um doguinho agora, bebê. Com um doguinho agora. Jogaram um doguinho aqui na minha casa, filho. Ah, tentei dar o bicho pra alguém, ninguém quis, mané. Tô cuidando do bichinho agora. Melzinho no ganso. Olá. Carninha, carninha na ovelha é bom, né? Mais um azulão. Eu queria não. Ou uma lontra, um cavalo marinho, pô. F. Não tá vindo o pet que eu gosto. Ladrões domésticos. Bebê. Ladrão doméstico é um perigo, hein? Ele já fez só vale 4 perus e um sumo à escolha? Que isso, bebê. Vem devagar, pô. Tá, posso juntar aqui. Golfola. Então, golfola no lugar desse bebê aqui, eu acho, né? O certo seria substituir o ganso, mas eu gosto do ganso. Tem que achar um cavalo marinho ainda. Mano, a quantidade de azulão que tá vindo, eu poderia fazer um azulão 3 já. Tem bisão? Pior que tinha bisão, mano. Tá tarde agora, né? Girafa, velho. Fazer assim. Fazer um super golfão nesse aqui, velho. Lançou o camelão, o chat vívido. Gatinho não gosta de gente carente, não. Parece eu, mano. Eu queria ter um gato, mas eu... Eu nunca gostei de cuidar de bicho, velho. Mas é legal. Até que é legal ter um cachorro em casa, pra falar a verdade, mano. Cachorrinho é gente boa, pô. Cachorrinho é gente boa. Tá aqui as stats, né? Mano, só tá vindo azulão, velho. Puta, música triste também, né? Eu queria uma cobra. Cobra não quer atenção. Só dá comida e dane-se. Tem que botar comida todo dia. Mano, tá maluco? Tem uma cobra, velho. O bicho foge e te mata de noite. É bem legal, pô. Qual o nome do dog? Eu chamo ele de doguinho. O bichinho latado é bom. Bom, tava a fim de fazer um... Fuck! Por que que eu dei roll? Ai, dói. Essa rolada doeu, mano. Nossa, velho. Foi no reflexo, cara. Não posso mudar nada agora. Oh my god, dude. Amei, chat. A rolada doeu, roleu. Doeu muito. Aquela
Aquela zumbizão, você não levou três na mesa, mano? Era preguiça? Não, pô. Era... duplinha. Não pode se pegar, não. Tô trolando muito nessa aqui, mano. Tô trolando muito, chatia. Não sei. Tô sem build, mas beleza, mano. Porque eu fui pegar o louva-a-deus. Pegou o louva-a-deus, ele é louco, mano. Ele é louco! Dá o nome do alguém de Gigico. Cara, Gigico é um bom nome de pet, velho. Certeza que em Portugal deve ser alguma coisa erótica, né? Paulo Muzi. Paulo Muzi é melhor que girafa, né? Tô fazendo um super golfinho mesmo, né, cara? De cria. Provavelmente eu vou querer buffar outra coisa, mano. Isso que é bom. Javali, pô. Posso vender esse azulão aqui, né? Pô, fazer um javali de cria gigante, pô. Alho no javali é muito bom. O que é bico em Portugal? Essa pergunta aí, bebê. Fuck you, dude. Até esqueci do palpite, mano. Tá, fazer um cisne level 3 é meme, né? Tem chocolate? Tem chocolate no pack. Tem pizza, sushi. Tá. Level 3. Agora eu posso vender. Botar uma piranha, não. Piranha não. Podia ter frisado, né? Fazer assim, vai. É 2 mais 2, né? Tá de graça, não sabia. Vou instalar esse jogo de graça, João Gabriel. Fala, Terrais. Só animais brancos. Fanáticos amigáveis. Acho que o Java vai carregar aqui, hein? E aí, Terrais, tudo bom? Tá, isso que é bom, né? Baleia. Baleia no Galalontra é bom. Rola... Mais um Paulo Musa, acho que não. Posso só frisar agora, né? Cara, provavelmente vou fazer, tentar fazer uma baleia forte, mano. Nossa, mano. Paulo Musa level 3, será? Nossa, Paulo Musa level 3, mané. Pera aí, vou dar um roll melhor aqui. Tá. Paulo Musa level 3, chat. De louco, velho. Meu mouse soltou e eu dei pila pro Stego. Minha primeira live, eu vejo seus vídeos. Como eu jogo você? Fala, Gabriel. Dá exclamação assim, bebê. Tem um clipe te ensinando. Pedro Birulinha. Trava não, sapé. É, rapaziada. Infelizmente, o Muzi level 3 vai carregar aqui, né? Assim, ó. Tubarão ainda no lugar do cisne. Bem melhor, né? Não! Ah, tem. Eu já falo, não tem um level 3 na mesa. Tem sim, pô. Ah, deve ter comprado isso aqui vendido. Oh my god, dude. Tudo bem. Estego é bom também. Estego no lugar do golfinho? Ele é louco. Ai, grilo. Trollou o grilo, velho. Se eu perder por causa do grilo, mano. Nossa, ele é louco! Lançou um louva-a-deus! Essa tartaruga, hein? Alguns vão dizer que é sorte, filhão. Alguns vão falar que é sorte, bebê. Alguns... alguns bebezolas. Isso que é bom. Podia ter frisado o chocolate, né? Tô já indo na loja aqui. Isso aqui é bom. Sushi é bom no próximo. Tem que só trocar o pudo agora, mas eu vou esperar. Eita! Meu amigo, hein, chatia? Essa é a run, filhão. Essa é a build, parceiro. Eu tive a mesma chance que todo mundo, rapaziada. Não vem falar que foi sorte, pô.
preciso do javali level 2, né? Tocar esse pudo aqui, quero outro level 6. Vou até... Eu não vou nem jogar sushi por enquanto, mano. Nice, isso é bom. Mais um Java, não quero mais um Java. Só quero mais um dia 6. Tá, vou ficar com 5 aqui pra garantir, né? Jogar safe, mano. Alha é bom também depois. Que bonito, hein, chatia. O Batatão dá uma dica pra ganhar mais partida no SAP. Uma dica, bebê? Eric, obrigado pelo follow, mano. Pack padrão, a dica é pegar... fazer build de pinguim mamaco que é mais fácil, velho. Pega 3 bonecos level 2. Qualquer um, mas pega uns... Ou pode ser uns bons também, né? E eu pego o pinguim, pô. Nem sempre vai vir um pinguim, mas se vier... Tá. Passou um tier 6 agora, né? Podia ter pegado a carninha no Stego, né, velho? Isso que é bom. Tá, vou garantir mais um buff aqui, né? É, Batata, quando tem salinho, vi pelo vídeo do YouTube. Fala, Eric. Vai rolar agora, bebê. Tá rolando já, pô. Foi mal, Lotcall. Foi mal, mano. A Fana? É, a Faninha. Não deu pra você, neném. Tô chegando, hein? Top 5, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Já pode pagar, hein, moderador? Pra quem acreditou, pô. Já pode pagar pra quem acreditou, pô. Tá faltando só um tier 6 aqui pra fechar, né, mano? Tá difícil arrumar o último tier 6 aqui. Nossa, 50-50. Ele é louco. Deu bom, deu bom, deu bom. Ih, sobrou só eu e o Kojima, né? Baby pod champ in the ass. É, Hawara. Tá fortinho também, mas... Paulo Musi vai bater hard, né, mano? Paulo Musi vai bater hard, né, rapaziada? GG, fechei mais um level vocês aqui, ó. Agora é só Pog, filho. Agora é só Pog Champ. É isso, rapaziada. É isso. Você vai ganhar. Let's go! Salve, salve, rapaziada do YouTube. Muito obrigado por assistir. Se inscreve e dá o like. Rapaziada, o meta é o Muzi, mano. Muzi Javali, pô. O meta, pô.